A fundição com molde de areia é uma das mais utilizadas na indústria e por isso atrai muitos profissionais. Enquanto exerce a profissão de auxiliar de fundição, o trabalhador está em constante crescimento profissional. O pessoal acumula tantos conhecimentos que muitas vezes acaba partindo para uma carreira de trabalhador autônomo, seja na fundição em areia verde ou utilizando outros processos. Isso mesmo, trabalhar por conta própria é uma das opções do auxiliar de fundição. O Patrício e o Carlos são autônomos há alguns anos e são especialistas em fundição por cera perdida. Eles vão falar para a gente sobre a experiência de trabalhar por conta própria. Conheci um ateliê de uns artesãos, né? Comecei a produzir e ganhar meu próprio dinheiro. Eu imaginei, né, em dar aula em ateliês, porque tem uns 25 em São Paulo, né? E aí eu percebi também que havia um nicho de mercado para o profissional também. Que havia muita curiosidade, muito desejo de saber entre bons artesãos, mas que faltava tecnologia, né? Eu comecei a trabalhar com cera perdida justamente pelo fato de que trabalhando à mão é muito sacrifício e pouco lucro. Meu nome é Carlos, eu vim para aqui para São Paulo em 95, caí quase que por acaso num ateliê de artes plásticas, e me dei muito bem, trabalhei lá por 7 anos, nesse período. Logo no início eu comecei a fazer joalheria, fazer fundição, produção de peças, modelar para empresas. Nós usamos fundição por cera perdida. Eu sou autônomo, eu presto serviço aqui. Se há muito trabalho, eu trabalho muito. Se não tem trabalho, eu ganho menos também, e assim sucessivamente. Eu comecei aqui com o Patrício, ganhando por modelo, por exemplo. O que eu conseguia produzir era... Eu era remunerado em cima disso. O que eu sei de fundição, eu devo a Patrício, que tem um conhecimento que é indescritível. Deve estar em torno de uns 8 ou 9 anos que estou aqui com ele. Mas há uma necessidade no mercado. Constantemente eu ouço aqui de pessoas de empresas telefonarem para perguntar se tem alguém para indicar. E nesse mercado eu creio que há uma demanda, sim, de profissionais. Porque a indústria de joalheria, de bijuterias, cresce e precisa de joalheiros, desde para a criação ou desenvolvimento da peça piloto, execução da peça piloto e fundição em si.